Muito bem, senhoras e senhores, este é o MMA Combatidor, que tem como patrocínio Fouts, Luciano Soares Miranda Advocacia, Lulu Chico, Fernando Magalhães Advocacia Especializada, JPS Distribuidora de Bebidas, MMA Beer, a cerveja oficial do MMA Combatidor. Vocês estão preparados? Vocês estão
sinal para o senhor se retirar. Poliana e Luciana.